Maravilha, está aqui mais uma vez aqui curtindo com você esses temas. Temas maravilhosos estão surgindo aqui pra gente no nosso podcast Despertar os Gigantes Interior. Eu, Demi Borges, publicidade, locutor publicitário aqui do Guará 2, Brasília, Distrito Federal. Sou instrutor de oratória, pesquisador da alma humana, palestrante motivacional de alta performance. Eu sou autodidata. Vou transformar um pedacinho desse livro aqui pra você em audiobook pra você curtir, pra você ouvir no seu dia a dia, no momento que você tá mais ocupado, você ouvir e curtir. Doutor Laí Ribeiro, Comunicação Global, O Poder da Influência, Editora Leitura, com o segredo dos bons comunicadores. Por que algumas pessoas têm maior poder de influenciar do que outras? Onde está a diferença? Com base na descoberta revolucionária nas áreas de interação humana, o Dr. Laí Ribeiro apresenta de uma forma simples e pragmática a estratégia que existe por trás do poder de persuasão. A aplicação desses conhecimentos pode trazer profundas transformações no modo como se relaciona consigo mesmo e com os outros, gerando confiança mútua naqueles com quem você se comunica. Conhecimento não é acúmulo, é competência para agir. O homem, desde que surgiu, soube ao longo do século conquistar e manter seu domínio sobre os outros animais, de algum modo sobre o planeta. Organizou-se em grupos sociais que se diferenciaram com base em valores e conceitos, mas manteve a mesma capacidade de sentir, reagir, planejar e decidir, tornando-se capaz de alterar o curso dos acontecimentos por força da inteligência e da razão. Esses atributos estão basicamente disponíveis em todos os seres humanos. A habilidade no seu uso é o que distingue as pessoas e as respectivas sociedades. Desse contexto é que emerge aqueles que conseguiram ou puderam se destacar das multidões, os líderes. Há muito tempo, o homem tem buscado compreender, desvendar, auxiliar dos fenômenos naturais e utilizá-los para criar instrumentos e aparelhos de um quase incompreensível nível tecnológico, revolucionando a vida das próprias sociedades em que vive. Se notável progresso foi conseguido nessa área material, mesmo não se pode dizer das variadas camadas sociais nos grupos humanos. As melhores cabeças têm se dedicado a avaliar, analisar e sistematizar o comportamento e a comunicação entre os homens. Raros são os que têm conseguido êxito, e os resultados aqui chegaram quase sempre suscitam mais dúvida do que certeza, em face da complexidade que é o homem em si. Não há dois seres iguais, embora o mundo tenha hoje aproximadamente 6 bilhões de habitantes. Neste novo audiobook, Dr. Laí Ribeiro, através de linguagem simples e direta, busca identificar com exemplos comuns do nosso dia a dia comportamentos e atitudes que certamente ajudarão o ouvinte a aprender como melhor viver e se posicionar no seu corpo. As pesquisas realizadas pelo Dr. Laí Ribeiro, intensas e amplas, levaram a resultados condensados de forma prática para o uso imediato. Ouvi-lo e ouvi-lo novamente torna-se uma necessidade. Há nele muito o que aprender, mas o importante certamente ajudará na direção daquilo que cada um de nós mais busca: o sucesso. Osiris Silva, ex-ministro da Infraestrutura. Primeiro, inteligência e comunicação, poder da palavra, tom de voz e fisiologia. Imagina aquela vela atravessando o Atlântico rumo à Europa com um valiosíssimo carregamento de ouro. De repente o tempo vira, as ondas crescem, os ventos se agitam no tufão incontrolável e o tesouro afunda. Não há registro do naufrágio, não se sabe onde ocorreu. Quanto vale esse tesouro agora inacessível? Extraído das minas com esforço e sacrifício, seu valor seria enorme se estivesse em uso, mas lá repousando no fundo abissal, não vale nada. Assim é o conhecimento. Anos e anos de estudos, milhares de livros lidos, erudição enciclopédica, de nada adianta se estiverem sem uso. São como livros empolhados, sendo comidos pelas traças, trancados nos porões de uma biblioteca. Nada vale nosso conhecimento se não soubermos expressá-lo no mundo. Os conhecimentos são processados pela inteligência. Segundo Rudolf Garner, professor de psicologia da Universidade de Harvard, o ser humano tem 7 tipos diferentes de inteligência: verbal, matemática, espacial, musical, corporal, intrapessoal e interpessoal. Todos temos essas 7 inteligências que se completam, mas algumas entre elas é preponderante em cada pessoa. Até mesmo o indivíduo que desenvolve bem todos esses tipos, em situações de estresse, costuma se ancorar na forma de inteligência que lhe é predominante. E há pessoas, por outro lado, que podem ser brilhantes em matemática, por exemplo, e medíocre em inteligência interpessoal ou vice-versa. É principalmente sobre essa inteligência que estaremos ouvindo aqui nesse audiobook, pois é nela que se manifesta a habilidade da comunicação. Nadar se aprende nadando. Comunicar se aprende comunicando-se. Comunicação é, depois da sobrevivência física, a mais básica e vital de todas as necessidades. Mesmo para alimentar, desde os tempos pré-históricos, os homens precisaram se entender e cooperar uns com os outros através da comunicação interpessoal. O que uma pessoa pensa, sua conversa consigo mesma, a inteligência intrapessoal é muito importante, mas não é o bastante para uma boa comunicação. O que realmente importa para que o conhecimento não fique no fundo do oceano da mente é a capacidade de transmitir nossas mensagens, nossos pensamentos e sentimentos. O pai que sente grande amor pelos filhos não consegue expressar esse amor, muitas vezes é interpretado pelo filho como não ser um bom pai. O executivo que sabe tudo sobre o seu ramo de negócio, mas não consegue transmitir o que sabe aos seus subordinados e clientes, não terá bom resultado em seu trabalho.
Conhecimento é poder e potencial, só se torna poder efetivamente quando comunicado ao universo e transforma-se em ação. Os três componentes da influência humana são: primeiro, a palavra; segundo, o tom de voz; terceiro, a fisiologia. Não é por meio de palavra que a comunicação se estabelece. Na verdade, a palavra representa apenas 7% da capacidade de influência entre as pessoas. Os cursos de comunicação em sua maioria estão totalmente obsoletos, porque se concentra apenas nesse 7%. Não estamos dizendo com isso que as palavras não são importantes. Qual a proporção de sal na comida em relação aos outros ingredientes? É mínima. E a pimenta? Menos ainda. No entanto, um pouquinho mais de sal e pimenta faz grande diferença no sabor. Antes da palavra, para comunicar-se bem, você precisa formar uma estrutura que dê mais poder à sua comunicação. Segundo as pesquisas neurolinguísticas, o tom de voz e a fisiologia, que a postura corporal dos intelectuais representam 38% e 55% respectivamente desse poder. Encontre o outro onde ele se encontra e de lá caminhe juntos na direção almejada. O uso desses ingredientes, no fundo, é simples. Eles sempre fizeram parte da inteligência interpessoal dos seres humanos. Mas o homem hipertrofiou a importância da palavra e os outros dois aspectos ficaram submersos e inconscientes. Eles agem sobre nós em nossas conversas todos os dias, mas não percebemos. Quanto mais educação se faz através de palavras, menos comunicativas as pessoas ficam. Conheci o doutor em comunicação, PhD em Oxford, que se candidatou assim do seu prédio e só obteve 2 votos, o dele e o da esposa. Sua comunicabilidade na vida prática estava limitada à palavra e, portanto, seu poder de influência não passava de 7%. Enquanto isso, numa fazenda estive algumas vezes no interior de Minas Gerais, um velho camponês analfabeto cativa todos que visitam. Todos adoram conversar com ele durante várias horas seguidas. Qual é o segredo dos bons comunicadores? Será um talento especial que a gente traz quando nasce? Certamente há pessoas com um certo carisma, que começa do nada e cria um império apenas com sua comunicabilidade. Mas todos os seres humanos têm condições de exercer plenamente essa capacidade. Você nunca terá uma segunda chance de causar a primeira boa impressão. Comunicação é arte e ciência. As recentes descobertas da neurolinguística fornecem-nos hoje uma tecnologia que pode fazer de qualquer pessoa um bom comunicador, além de aumentar seu poder de influência sobre outras pessoas. Essa inteligência aumenta a inteligência não só no aspecto interpessoal, como em todos os demais. Comunicação, expressão verbal, relacionar bem com as pessoas. É uma parte desse livro e nós vamos seguindo aí nesse conteúdo maravilhoso. Aqui do nosso podcast Despertar o Gigante Interior. Aldemir Borges, publicidade. Sou locutor publicitário aqui do Guará 2, Brasília, Distrito Federal. Sou instrutor de oratória, pesquisador da alma humana, palestrante motivacional de alta performance. Eu sou o Altidata. Você que está me ouvindo e me assistindo, dá meu like, inscreva no meu canal. E que Deus te abençoe abundantemente e poderosamente todos os dias da sua vida. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. E esse é forte abraço, beijo enorme, tchau e até o próximo encontro.